Oi pessoal, bom, eu vim passar aqui no começo do vídeo só para explicar para vocês a diferença de level. Como vocês vão ver no vídeo, na primeira partida eu ainda estava level 71, já na segunda eu já tinha passado do 72. E isso aconteceu porque meio que eu esqueci que eu estava gravando esse vídeo com mudança e tal. Aí acabou que eu realmente tinha esquecido. E aí eu só fui lembrar esses dias. Mas espero que vocês gostem do vídeo. E é isso, valeu!